Caramba, olha o tamanho do pé, mano. Tá filmando? Tá filmando. Nossa, velho. Olha isso, caramba. Isso é peva de canal, né? Galera, vamos. Isso aqui é pesca de canal. Pescador de canal, pra vocês. Olha isso, olha o Olha tamanho. que peva bonito. Pessoal. Mesmo material aí, linha 0,20 mono, chadzinho 1,5 polegada da fina, o bal é de seus 600 gramas, beleza? Quero agradecer ao Lalas aí, a companhia, porque só maluco para acompanhar mesmo, 5 horas da manhã estamos aqui no canal. Dá-lhe o arremesso. Peva de 26 centímetros. E o tamanho médio do peva brasileiro? O tamanho médio do peva de canal é 20 centímetros. Qual o nome científico? Centropomus canalcetes. Vou soltar ele. A tábua da maré aí. Este é o Lalas que eu conheço. Pegando o robalo bem na hora da tábua da maré certinha. Ah, soltou. Aí, já apareceu a plateia. Eles estão bastante ativos. Olha lá, agora pegou. Ah, tira da água. Isso, bonito. Olha lá, esse é o Lalas que eu conheço. Nossa, ele tá se sentindo muito. Stream leaking snook. Quer help? Quer ajuda? Quer que gravar aí? Então roubalo. Esse é o. Você tropou nos canal sextos. Ah, esse foi bem fisgado. Faz pose aí. Sem careta, porra. Puta, eu falei que não ia falar palavrão. Porra. Estamos aqui no canal 4. O Lalas está aqui dando muita risada porque ele acabou de fazer um fato aqui que tá na linha. Então vamos mostrar pro pessoal aqui. Vamos ver se eu peguei o peixe. Vamos ver, vamos ver. Cadê? Cadê ele? Tocou? Não? É bonito, é bonito. É bonito o peixe, é bonito. Olha só. Mais bonito que eu. Isso é fácil. Tá, tira logo essa porra d'água, vou mostrar. Ai, cara, tem falei palavrão de novo. Caramba, tem uma técnica de trabalhar peixe pra pescar. É. Tem uma técnica que o pessoal que apresenta na televisão usa. Eles abrem a carretilha, no caso, estão usando um bolinete, mostra lá. Mas na hora do peixe, pra você não forçar, toma linha. Eles abrem a carretilha e deixam o peixe tomar linha. Você cansa mais devagar o peixe. Você tem menos chance dele se debater, você estourar a linha, estourar a boca dele, escapar um anzol. Ó. Levanta ele. Esse não ia escapar nunca. É, se fosse pra escapar, já teria que ter escapado. Olha só que bonito pevinha, meu. Olha só que peva saudável. Lalas no canal. Agora pergunta pro Lalas qual isca que ele tá usando. Iscas do dog. Iscas fina by dog.
Não é by mim nada, by eu, by... By tola. Eu comprei, apenas comprei as iscas que achei bonitas. Todas que tinham no mundo. Todas que tinham na Sugoi. Propaganda, hein? É, pode ir lá que você não vai achar mais. Soltei. Vamos ver. Centropomos. Centropomos, canal 4. Centropomos, canal Tetros. Faz a soltura. Faz a soltura? Peraí, deixa eu pegar ele caindo na água. Com duplo carpado? Duplo carpado. Caiu o baninho. Caiu bonito, né? Caiu bonito. Valeu, Lalas. Roubalo bonito do canal 4 aqui.